tem dois ou três grupos econômicos, eles compraram todos os jornais. Então todos os jornais falam a mesma coisa, do mesmo jeito, e a notícia que não sai num também não sai no outro. E no Brasil é a mesma coisa. Então você junta três empresários de mídia, eles decidem tudo que você pode saber e o que você não pode saber. E isso cria uma situação extremamente anormal e extremamente perigosa do ponto de vista da sanidade. Então você não pode esquecer aquela definição de neurose que dava o Dr. Miller, aquela mentira esquecida na qual você ainda acredita. Que esse objetivo não era informar você de maneira alguma. Esse objetivo era levar você a acreditar em certas coisas e a tomar certas atitudes. Gente, quando é que vocês vão entender que a chamada grande mídia não é confiável nunca, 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 nunca? Se vocês ainda têm alguma credibilidade nos grandes jornais, onde você vai ver, vocês estão 30 anos atrasados na história, pô. Mostra ali que o pessoal do Bilderberg já comprou tudo quanto é as principais empresas de mídia e uniformizou o noticiário no mundo para dar essa impressão. Nos 50 anos, a mídia foi mudando de função. Antes ela tinha uma função de integração social, tornar os acontecimentos públicos para que as pessoas possam conversar, trocar ideias, tomar suas decisões, etc, etc. Só que, nos últimos 40 anos, é só instrumento de manipulação. A mídia, praticamente do mundo inteiro, mudou de função. Ela é um instrumento de controle social. Isso aconteceu através do quê? Da concentração da propriedade da mídia. Aqui você tem dois ou três grupos econômicos, eles compraram todos os jornais. Então todos os jornais falam a mesma coisa, do mesmo jeito, e a notícia que não sai num também não sai no outro. E no Brasil é a mesma coisa. Então você junta três empresários de mídia, eles decidem tudo que você pode saber e o que você não pode saber. E isso cria uma situação extremamente anormal e extremamente perigosa do ponto de vista da sanidade. Então você não pode esquecer aquela definição de neurose que dava o Dr. Miller, aquela mentira esquecida na qual você ainda acredita. Que esse objetivo não era informar você de maneira alguma. Esse objetivo era levar você a acreditar em certas coisas e a tomar certas atitudes. Gente, quando é que vocês vão entender que a chamada grande mídia não é confiável nunca, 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 nunca? Se vocês ainda têm alguma credibilidade nos grandes jornais, onde você vai ver, vocês estão 30 anos atrasados na história, pô. Mostra ali que o pessoal do Bilderberg já comprou tudo quanto é as principais empresas de mídia e uniformizou o noticiário no mundo para dar essa impressão de unanimidade espontânea. O debate estava desigual porque o Lula era o povo e o Collor era a autoridade. Então nós conseguimos tirar a gravata do colo, botar um pouco de suor com uma glicerinazinha e colocamos as pastas todas que estavam ali com supostas denúncias contra o Lula, mas as pastas estavam inteiramente vazias. Todo aquele debate foi não o conteúdo, o conteúdo era do colo mesmo. Mas a parte, vamos dizer assim, formal, nós fizemos. Televisão foi e continuará sendo o que fez a televisão nesses dois debates. Manterá aberto esse canal de duas mãos entre o eleito e os eleitores para que melhor se exerça a democracia. Teve um cara que chegou para mim e disse assim: ô Vitor, eu sei que você pode até não ter nada com a Xuxa, mas eu vou te dizer uma verdade. Amanhã a gente põe o nome dela e o seu numa revista. E a gente vende em um dia mais de 1 milhão de exemplares a R$5. A gente fatura 5 milhões em um dia, sabe por quê? Porque o pessoal vai comprar, meu amigo, e você não vai poder fazer nada. Eu tô dizendo isso, repetindo o que o jornalista disse, porque é o seguinte: a gente ama o Brasil e quer ver esse país pra frente. E enquanto tiver mídia marrom e bobo pra acreditar, a gente vai estar sustentando os nossos filhos com notícias inúteis e falsas. E mesmo que fosse verdadeiro, isso seria da nossa vida. Ninguém precisaria saber disso, não iria mudar nada para ninguém. Ah,
o Roberto Marinho hoje é a força política mais importante num país de 150 milhões de habitantes. Nada se faz sem consultar o Roberto Marinho. É assustador. O compromisso do candidato do PSDB começou com confusão. Ele mal saiu do carro e foi recebido com protesto de moradores da região próxima à rodovia que foi visitar. Aí, rapaz! José Serra estava acompanhado do governador eleito Geraldo Alckmin. Os gritos e o empurra-empurra obrigaram a comitiva a mudar o roteiro. A visita durou menos de 5 minutos e foi feita assim. Foi o primeiro contato direto com o eleitor depois de confirmado o resultado do primeiro turno. Ao lado do governador eleito de São Paulo, Geraldo Alckmin, José Serra foi abraçado por moradores da zona leste da capital. O candidato do PSDB visitou as obras de conclusão da avenida que vai ligar a região ao trecho sul do Rodoanel, construído em torno da cidade para desafogar o trânsito. Cheguei à conclusão que, na verdade, eu sou um negro, pai. O que você está dizendo? O que você está dizendo? Enlouqueceu? As paredes têm ouvidos? O que os vizinhos vão dizer, meu Deus? Ah, meu Deus! O que está havendo? Nada, querida. Bobagem, estou conversando aqui com o nosso filho. Bobagem. Não, mãe, você precisa saber! Não dá mais pra esconder! Eu sou um negro! Meu filho! Não fale assim com a sua mãe! Who taught you, please? Who taught you to hate the texture of your hair? Who taught you to hate the color of your skin to such extent that you bleach to get like the white man? Who taught you to hate the shape of your nose and the shape of your lips? Who taught you to hate your belt from the top of your head to the soles of your feet? Who taught you to hate your own kind? Who taught you to hate the race that you belong to? So much so that you don't want to be around each other. No, before you come asking Mr. Muhammad, does he teach hate? You should ask who yourself, who taught you to hate being what God gave you. Zero nos Estados Unidos, como no Brasil, como na Europa, em toda parte. Não há mais exceção. Então, mais do que nunca, nós precisamos de ter uma elite intelectual capacitada a informar-se. Para ver se no futuro, daqui 20, 30 anos, a gente exerce uma influência firme sobre esse pessoal de mídia e faz eles parar com essa putaria, você está entendendo? Porque isso é uma vergonha o que eles estão fazendo. As últimas imagens dele sugerem a figura de um homem louco que não admitia que o seu poder, que durou mais de 4 décadas, tinha se encerrado. A fama de Gaddafi foi proporcional ao seu temperamento impulsivo e violento, que também oscilou com a ternura que dedicava aos filhos. الإبادة الجماعية حقه في الإبادة الجماعية في العراق أكثر من 1.5 مليون عراقي تم قتل إبادة جماعية ورونا المحكمة الدولية الجنائية اللي بنحولوا لها الذين مارسوا الإبادة الجماعية ضد الشعب العراقي سهل يقولوا البشير يمشي للمحكمة سهل سلمودان يمشي للمحكمة سهل تايلور يمشي للمحكمة سهل هبر يمشي للمحكمة سهل من ثاني مطلوب للمحكمة يمشي نوريجا يمشي الله أكبر
se houvesse no Brasil essa consciência de, olha, os caras estão nos enganando e eles estão violando a lei de proteção ao consumidor, porque eles nos prometem uma cobertura isenta e depois nos enganam. Então, estão todos contra a lei do consumidor. Um cidadão brasileiro que faça isso pode fechar todos os órgãos da grande mídia brasileira. Basta um, porque eles estão violando esse código do consumidor todo dia. Agora, a pessoa não usa o recurso que tem, não usa, porque primeiro nem sabe. Em 1947, os grandes produtores de Hollywood se reuniram no Hotel Waldorf Astoria, em Nova York, e resolveram que artistas com tendências políticas em desacordo com seu ideário não trabalhariam mais em filmes. Surgia a lista negra e a consequente caça às bruxas. Com impecável senso de oportunidade, a TV Globo escolheu exatamente o momento da Constituinte no Brasil para inaugurar sua lista negra. Quem sair da emissora sem ter sido mandado embora corre o risco de não poder mais trabalhar em comerciais, sob a ameaça de que estes não serão lá veiculados. Como a rede detém quase que o monopólio do mercado,